Você toparia jogar uma partida de Fortnite enquanto estuda? Isso faz algum sentido para você? É que tem um projeto no Brasil que propõe o uso de jogos eletrônicos como ferramentas educacionais. Hoje o nosso assunto é aprender com Fortnite na sala de aula. Em setembro, a startup Playmat, em parceria com a Epic Games, anunciaram que o Fortnite será incorporado ao projeto Play Escolar, que estimula professores a usarem jogos eletrônicos como ferramentas educacionais. A ideia é ensinar ciência, tecnologia, humanidades, engenharia e matemática com a ajuda do game. Já pensou em reunir a garotada para estudar numa partida de Fortnite? Eu te garanto que muitos estudantes vão ficar curiosos, viu? O objetivo dessa iniciativa é construir atividades multidisciplinares com o apoio de professores para alcançar jovens de 13 a 18 anos de escolas públicas e privadas do Brasil. A meta é trazer mais diversão para a sala de aula e extrair conteúdo dos maiores games do mundo. E aí, e você? O que acha dessa ideia de estudantes aprenderem com o Fortnite? Tchau e até a próxima!